Tudo bem, lindeza? Tudo mara. A menininha com esse cabelinho solto. Fazia tempo é que eu não cortava Olha, assim. Até a menininha. Vou cortar um pouco a franja e tudo aí. Olha, no desafio da chefe de hoje, a Vivi vai ter a missão de preparar um autêntico pudim de pão. E ela contou com a ajuda da Kika Von, esposa do nosso queridíssimo Rony Von. Vamos agora saber quais os segredos culinários que ela descobriu para montar esse doce pra gente. Desafio da chefe começando e hoje com uma receita muito especial, pudim de pão. Segundo a nossa telespectadora, a receita mais gostosa da vida dela era da vizinha. Meu nome é Leidiane e eu tô mandando um vídeo para participar do desafio do chefe. Eu queria desafiar a chefe Vivi a fazer um pudim de pão. Esse pudim de pão eu comia muito na minha infância, quando eu morava na Casa Verde. Tinha uma vizinha da minha mãe, uma senhorinha, que ela fazia. Era perfeito. E ela cortava em losangos, era super macinho, douradinho por cima. Eu lembro, é só de pensar, eu lembro do gosto do pudim. E eu nunca mais consegui encontrar algo parecido. E por isso, eu estou aqui, ó, na minha vizinha. Não deixa de ser, né? Vizinha de produção, é vizinha quase de porta de frente. E eu estou aqui, ó, para mostrar para vocês algumas dicas do pudim de pão. Agora, você quer conhecer a minha vizinha? Vem cá. Tô de casa. Tô de casa. Vivi! Ai, que alegria te ver. Queria te ver aqui também, minha querida. Você sabe que eu te adoro. Eu e Johnny, né? Nossa chefe preferida. Pudim de pão é uma receita especial, não é? Eu acho especialíssima, porque, como diz o tio Rony, o difícil é fazer o simples. É. E pudim de pão, apesar de todo mundo achar, é uma receita simples, mas ela tem que ser bem elaborada, senão sai maçudo, aí Nossa, é horrível, né? É verdade, né? O segredo, que essa é a receita de avó, é da minha avó, e o segredo dela era canela. Ah, canela. A gente põe canela na massa. Ah, e fica muito que bom. Delícia. É um diferencial que dá um charme. É um charme. A canela é tudo de bom. E eu sei que o ovo é muito importante nessa receita. Ela já tá dando risada, porque aqui, Regina, o ovo é famoso, né, Kika? É super famoso. Ai, será que se eu pegar esses ovos famosos aí, será que eu tenho mais chance de acertar essa receita? Eu acho que sim. Vocês vão entender o porquê, né? A Kika tem um galinheiro na casa dela. Mas não é qualquer galinha, né, Kika? Não. Ó, olha lá. Ó o Neymar. O Neymar dá pra ver. De longe. Depois tem a Branca de Neve. Ai, que linda! E agora você pode escolher qual você quer. Neymar, Chantecler, Neguinha, Branca de Neve e aquela também tá sem nome, a gente precisava pôr um nome. Vivi. Ou então o telespectador. Vocês querem pôr um nome naquela galinha? Vamos falar então. Vamos ver que cara será que ela tem. Agora esse pudim vai dar certo então, hein? Eu tô achando. Tem algumas dicas assim pra me dar? Primeira coisa. A primeira coisa que a gente tem que fazer com o pudim de pão pra poder desenformar ele, tirar do fogo. Aí esfriar bem. Aí então vamos tirar. Você já tá pronto ele aqui, já. Né? Ó, esse aqui é o fogo. É do outro lado. Esse aqui já tava pronto, né? Isso. Ela deixou pronto. O processo de fazer, você lembra como você fazia, sua avó fazia?
a gente faz. Aquecia tudo antes e depois batia. Isso, exatamente. Ah, então, tá no caminho certo. Então a gente batia bastante, ele ficar bem flu. Ah, ele é muito chique, Kika, adoro esses nomes. O pudim de pão, acho que ele tem que ser todo suave, né? Leve. E a calda um pouco mais pro ralo. E sabe o que ela punha? Adoro essa. E outro pulo do gato. Uvas passas hidratadas no vinho do Porto. Vinho do Porto, né, Kika? Nossa, porque é soft, é flu e vinho do Porto. Ai, que legal isso. Deve ficar gostoso com o vinho do Porto, né? Fica muito legal. Eu vou pegar, então, esse açúcar e vamos colocar ali no fogo pra ver se a gente consegue fazer na calda? Aí, muito legal isso. A calda a gente não pode mexer com colher. Tem que deixar o açúcar pensar na vida, né? Naquela já esconde a... É verdade, Bibi. Não é? Aí a gente só vai, ó, balançando assim, isso, conforme ela vai caramelando, entendeu? Tá. Canela, vem agora ou vem depois? Vai na massa. Um pouquinho. Depois que ele tiver mais... É, pode pôr agora, né, Vivi? Pode. É, só pra gente... Vai não... misturar mesmo. Uma colherzinha assim? Eu acho que dá, Vivi. E agora tem que rezar, isso? Pra dizer... Começa se rezando. A gente dá aquele... Depois a gente... Aquele truque. Continua torcendo. Olha que legal. Deu certo, Kika. Olha que arraso. Você faz as honras? É lógico que eu faço. Imagina. É pra dar sorte, né? Vou até fazer um fazer até um pedido igual bolo. Tô até pensando. Tá com cara boa. Ai, olha, mas tá no ponto. A gente pode oferecer. Ai. Eu queria mandar um beijo. Agora é a hora do beijo. Regina, querida, um beijo pra você. É, você é uma pessoa iluminada, abençoada, muito sucesso. Fefito, querido, um beijinho especial. Tutu. E finalmente a tia, que só quer me sacanear, né, tia? Você quer viver o príncipe, você quer ir lá no quarto do príncipe, você só quer ir escondida, né? Eu já tô sabendo, ai, viu? Ai, ai, tia. Ai, ai, ai. Um beijo enorme pra vocês, tá? Um beijo. Aproveitem aí que a Vivi vai fazer essa querida. Ah, eu te trago um pedacinho, tá? Tá bom. Pra ver se vai ficar tão bom quanto o seu, porque eu sei que ficou gostoso. Olha, cara. Ah, e o seu? Ela é chefe e eu sou amadora. Kika é maravilhosa. Aliás, que casal. Kika, muito obrigada pelas palavras, pelo carinho, por receber a nossa equipe na sua casa. Depois, na mesa, eu tenho certeza que Tutu e tia vão retribuir o carinho. E o Fefito faz isso amanhã, porque o Fefito vem amanhã. Muito obrigada. E, ó, você, nossa amiga de casa, não esqueça. Ela pediu sugestão para o nome de uma galinha. Ela deu a Vivi também, que é linda. Você tem sugestão para outra? Tem que escolher uma das telespectadoras, será? Não, será então, que alguém vai querer? Então você de casa, se você tem alguma sugestão, manda para Roupa Gazeta Mulheres. Que eu vou nome? Pensar, eu ainda não tenho assim uma ideia. Luana, mas... acho bonito. É porque eu vi elas. Você viu a carinha, né? É, a carinha da cara de Luana.
Vivi não pode. Ai, eu vou dar os ingredientes para essa receita, que é o pudim de pão da Vivi, desafio da chefe. Você vai precisar de 4 ovos, uma lata de leite condensado, 600 ml de leite, 4 colheres de sopa de leite em pó, 2 pães cortadinhos, pão francês, canela em pó a gosto, que é o pulo do gato, uva passa a gosto, é opcional, e açúcar para calda, aproximadamente 0,5 kg. Vai depender o açúcar, Rê, do tamanho da forma. Para essa aqui, ó, verdade, ela tem quase 30 centímetros de diâmetro, eu coloquei 500 gramas de açúcar. Tá. Tá? Aí como que eu faço? Eu coloco, tem duas opções. Se você gosta de calda mais escura, você deixa na panela e vai caramelando aos pouquinhos até ficar marrom. Esse aqui eu já liguei, vamos ver se a gente consegue mostrar o ponto. Tá. Se não, se você gosta de mais clarinho, uma sugestão é você colocar uma de açúcar para meio de água. Perfeito. Coloca desde o início e deixa, ela vai chegar num ponto de caramelo mesmo. Perfeito. Tá? Não tem como dar errado, é gosto pessoal. E tem gente que também gosta de caramelar na forma, né? Tá. Não é errado. Tá bom. Caramelar na forma tem suas vantagens, não tem, Vivi? Tem, porque a vantagem para quem tem fogão comum, né? É você ter um processo um pouco mais rápido. Mas para quem não tem muita habilidade, pode ser um pouco difícil. Porque ela esquenta muito, né? Tem que ter muito cuidado para não queimar o pano de prato. Quanto pano de prato eu já queimei? Dos dedos. Aqui eu coloquei... Eu queimava o pano de prato porque eu ficava segurando, só pecava tudo embaixo. Aqui, ó, eu coloquei o leite para aquecer com o pão. Perfeito. Porque a ideia do pão, do pudim de pão, é você fazer com o pão amanhecido. Você aproveitar. Não precisa comprar um pão fresco e fazer um pudim. Você pode reaproveitar. Perfeito. Então a gente precisa umedecer ele para a gente conseguir bater no liquidificador, tá? Certo. Ele já tá quase, ó, no ponto para eu mostrar para vocês. O legal dessa receita, Rê, que não tem como dar errado. Precisa aquecer um pouquinho, não é? É, então, só pronto. Aquecer. É o tempo que eu preciso. Isso, vai aquecendo, tá aí, que a geste nada, né? Ó, só rebolei aqui a panela. Rebolou a panela e o pão. E cadê o pão? O pão tá no liquidificador já. Já tava porque quentinho. Ele amoleceu. Tá. Aí a gente vai misturar o restante dos ingredientes. Bem que eu vi uma fumacinha saindo. É o cheirinho do caramelo, olha que delícia. Acho que era do liquidificador, Vivi, que eu passei aqui. Então pode ser também. Porque tá, ele tá quentinho. É. Aí, ó, a gente só vai... Ele tá começando a caramelar, tá vendo? Tô. Mas ainda ela vai ficar aqui, até derreter bem. Só rebolando a panela. Só rebolando devagarzinho pra ele não açucarar e não formar aquelas balinhas, sabe? Sim. Na boca. Aí, no liquidificador, a gente vai bater o leite condensado. Que é uma espátula? Eu quero um pão duro, por favor. É, uma espátula assim. Pra eu raspar aqui. A gente vai bater no liquidificador. Essa é uma receita, Rê, que surgiu na França, né? Faz muitos anos. E a receita tradicional não vai leite condensado. Então é uma receita que, se você não quiser colocar o leite condensado, não tem problema, ela vai dar certo. Por conta eu da sempre quantidade... Fiz sem leite condensado. É, existem várias receitas de família que não levam leite condensado. É. Eu fiz baseado no que a minha família sempre fazia, sabe? As minhas referências. Então, cada um faz de um jeito. A nossa telespectadora lançou um desafio preciso, né? Não é? E ainda ela falou a palavra mágica. Memórias de infância. Eu falei, não. Memórias de infância. Falei, não vai dar certo. Eu tô colocando o leite condensado, o leite, e vou colocar o leite em pó. Por quê? O leite em pó, ele vai ajudar a dar mais firmeza nesse pudim. Tá. E mais leveza, porque ele tem mais proteína do que o leite comum que a gente compra líquido. Perfeito. Tá? Mas eu vou bater primeiro um pouquinho esses dois, com um pouquinho da canela, mas é bem tiquinho de canela, ela não comentou da canela. Mas eu vou colocar um pouquinho primeiro, porque a Kika falou e dá sorte. E outra... Eu adoro, se dá sorte a gente põe mesmo. Não é? E só um pouquinho pra tirar o gostinho de ovo, sabe? Que pode ficar ainda nessa receita. Então a gente vai bater e aí depois eu coloco os ovos. Você fala assim... Nossa, é só isso, Vivi? Só isso. Não tem como dar errado, bem que você falou.
Não é? E é o que a Kika estava comentando, né? De tão simples, tem os seus macetes. Eu concordo com ela e com o Rony. Eu acho o também. O difícil é o simples. É, o difícil é a gente fazer um simples bem feito. Eu também concordo, né? Agora, ó, o caramelo a gente vai rebolando ainda mais. Tem que fazer na manha, Rê, não pode ter pressa. Porque pode amargar, porque se a gente colocar um fogo muito alto, pode deixá-la muito escura, um gosto ruim. E se amargar não tem jeito, né? Já é. Perde. Tem que jogar mesmo. Perde. Aí, aqui, tem gente que faz assim, ah, eu coloco sempre no centro para não formar bolhas. Já recebi várias pessoas que fazem assim. Se é o de leite condensado, funciona, que é aquele tradicional. Agora, o de pão não faz tanta diferença, porque a quantidade que a gente tem de farinha não vai fazer furinho. Ele vai tender, ele tende a ser mais liso mesmo. Então não precisa disso, ele vai ficar... Não se preocupa. E essa bolha aqui, essa espuminha, a gente também não precisa se preocupar, porque por conta da quantidade de farinha de trigo, na hora que ele vai assar, ele vai ficar uma textura como se fosse o efeito de um flan. Que ele... Então a textura não vai talhar também, por conta da quantidade de farinha que a gente tem. Então não tem problema. Se fosse um caramelo tradicional, um creme caramelo, aí sim. Tá. Eu ia aconselhar tirar a espuminha e tudo. Mas um pudim de pão. Perdão, minha tia aqui, vamos trocar de posição. Eu senti um cheirinho de queimado, mas foi só uma. Então vamos fazer o seguinte: enquanto chega aqui. Ah, quanto tempo de forno? Vamos concluir aqui. É assim, a gente pode colocar no banho-maria. Aproximadamente 45 minutos. Tá. Vai depender também do tamanho da sua assadeira. Perfeito. Pequenininho, 20 minutos. Tá. Ou você pode também fazer na panela. Tá? Na panela com água, coloca ali lá 20 minutos. Perfeito. Tá bom? Desinforme, serve, é só alegria. Só alegria, correr com o abraço. E pode ser bem quente ou frio o pudim de pão. Quente é uma delícia. Vamos continuar derretendo aqui. Você gosta de pizza com borda ou sem borda recheada? Sem borda eu recheada. Eu também, sem borda recheada. Eu gosto do jeito mais tradicional, sabe? Se bem que você vier com borda recheada, a gente encara a gente numa meia. Boa, um né? Negócio é a gente ter ingrediente bom, que faz a diferença, e a farinha ser boa. Pronto, ai, gostoso. Olha, o ponto do caramelo é quase esse aqui, tá vendo? Que ainda tem um pouquinho de açúcar. E vai mexendo. Mas olha, a cor tá perfeita. Tem que esperar derreter tudo. Todo esse açúcar. Mexendo devagarzinho, ó. E aí vai chegar, vai ficar mais ou menos assim. A Vivi acabou de desinformar. Por que você não desinformou no ar de medo de dar errado? Não, é porque tava tão assim, né? E acabou de desinformar. Você leve, porque Levo. A criação é sua. Ai, meu Deus. Lediane já está aqui. Foi você que desafiou a Vivi? Foi eu. Tudo bem, meu amor? Tudo. Obrigada por ter vindo. Vamos deixar pertinho da Lediane. Eu tô vendo, ela tá com um pacotinho aqui que eu tô tão curiosa pra saber o que, que é. Claro, eu sabia que você ia ficar curiosa. Você acha que eu sou curiosa, Lediane? Imagina, quase não. Vocês já se conheceram, né? Pelo visto, estava aqui batendo papo. Vocês viram que a Kika falou de vocês? Mandou então, beijo. Mandar um beijo pra ele. Muito bonitinho. É. E olha, Kika, você vai do essa coisa que eu apronto com você. Eu quero qualquer dia bater um papo com a... Eu esqueci o nome da personagem que você faz, que eu adoro. Ei, ou eu acho que é Fiorella. Acho que era... Não, Queca, será? Não me lembro. É uma italiana. Ai, eu era tão bacanudo. No, fazia onde? No Rony? No Rony. É. Não é? Eu adorava. Quer bater um, queria garrava, bater um papo um dia, cara. Garrabizade. Pode dar o seu veredito. Bora lá. O legal, Rê. Tá nossa, lindo, não fica mesmo com o furinho. Não. Tá lisinho, fica lisinho. Né? Ai, se bem que eu gosto com o furinho, eu vou confessar. Mas olha como é que fica. E aí? Okay. E aí, Lediane? Vivi. Gente, meu coração bate até mais forte. Que linda. Tá perfeito. Perfeito. Sério? Palmas pra menina. Nossa, amor, obrigada, plateia. Até encheu de lágrimas, olha. Gente, tá perfeito. Oh, yeah. Que legal. Nossa, voltei há muitos anos atrás. Não vou dizer quantos, mas... Não importa que voltou, né? Então, delícia. Eu não sei se isso um é vai falar um elogio, mas nem parece que é de pão, né? Deixa eu ver. Esse que é chave de vinho. Ai, que linda! Concheta! Obrigada, Kika, lembramos. Concheta. Ela lembrou. Gente, pra Tini, pra... Gente, é muito amor. As minhas filhotas. Obrigado. Obrigado. Ai, Lediane, eu tô abrindo aqui. Nossa, eu ganho presente ainda. Não acredito. Não. Ai, peraí.
Não, pera. Oi, ai, gente, graciosa! Eu tô com comunicação! Hey. Olha que gracinha! Ai, não. Hey, você vai morrer agora. Ah, deixa eu ver. Lindo. Ai, eu. Que bonito. Eu morri no Wild Hearts. Ai, gente, olha o avental, Rê. Não, tudo. Gente. Que é pra. Eu não enxergo. Tô com os óculos. Costura muito criativa. Obrigado. Você que faz, né, Johnny? Mentira! Que criação! Deixa eu ver de vocês, eu nem vi. Fiquei tão encantada. Ai, que graça! Fiquei tão encantada com o meu. Não, que barato! Ai, Tutu! Bandaninha! Bandaninha para as minhas cachorras. Ai, coisa mais. Ai, que bonitinho! Adorei. Lidiane, você arrasou. Essa da Agatha. E o cabelo, Rê? Não, maravilhoso. Como é que chama? Olha que amor. Obrigada. Lady Atelier. Lady Atelier, costura criativa. Costura criativa. Vocês querem que eu coloque aqui para trás? Que legal. Ai, meu Deus. Lidiane, muito obrigada, viu? Parabéns. Você é artesã, que nem o D'Artagnan, né? Quer que eu coloque para cá ou não precisa? Você quer pôr junto com as amiguinhas conversando? Adorei. Eu amei. Ai, gente. Ai, gente, o programa mais fofo da televisão brasileira. Ô, Gigi, eu tava falando aqui com a Sevilha, que eu não sei se isso é um, como é que fala, um elogio, mas assim, nem parece que é de pão, não sei se isso é elogio. É, eu entendo o que você diz. Quero dizer, porque às vezes o de pão, ele é mais poroso, digamos, não é verdade? E o de leite lá... Porque ele fica marca, uma cremosidade. Pra falar. Por isso que esse tá perfeito. Cremosidade. A cremosidade lembra muito de leite condensado, então, né? Impressionante. Por conta do leite em pó. Olha, mas parabéns. O leite em pó na massa faz a diferença. Por porque ele tira essa quantidade. Essa quantidade de farinha, né? Então parabéns. Ele não fica tão pesado um assunto. Ah, tá. O segredo é você dar mais proteína pra ele criar mais leveza quando assa. Esse é o que você fez do forno lá do Rodem? Não, aqui lá a gente já comeu tudo. Nossa, gente, tá muito gostoso, não, Lidiane? Tá gostoso demais. Amei. E quando tá assim, muito gostoso, mas muito gostoso, o que, que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Nossa. Vivi do céu. Eu não consigo fazer o seu timing, porque você brilha, explode e vai no mesmo tempo certo. Aí eu fico igual tonta, assim. Não, faz assim, porque isso em Libras é muito gostoso. Isso, é bom. Aí depois vem o M. Lidiane, avaliação final do desempenho da nossa chefe Vivi, porque ela foi desafiada? Foi, nota mil. Nota mil. 10 é pouco. Ah, memória de infância. E olha, eu vou te falar o seguinte, se você quer participar do desafio da nossa chefe, é muito, muito fácil. Se você já degustou algum prato numa viagem ou experimentou uma comida regional, achou delicioso, mas não sabe como a receita foi feita, você pode desafiar a nossa chefe Vivi a descobrir os ingredientes e reproduzir o prato ao vivo aqui no programa Mulheres. Você grava um vídeo de no máximo 30 segundos contando qual é o prato que você provou, onde você provou, se você puder falar, qual foi a sua experiência com ele. Você grava com o celular na horizontal, num lugar iluminado e silencioso. E aí, olha só, você vai mandar para o seguinte número. 11 é o WhatsApp deste quadro. 11 992952126. Esse é o WhatsApp. 11 992952126. Se você tiver uma foto do prato, ajuda. Se você não tiver, Vivi dá conta de descobrir. A gente dá os nossos pulos, né? Dá. Fala uma coisa rapidamente. Fale. A turma, ela me cobra muito lá. Assim, fala, tia, por onde é que eu mando os retratos quando faz o prato? Qual é o WhatsApp? Eu não sei explicar pra elas, Heitor. Eu também sabe? Não sei. Do WhatsApp? Não podia falar, né? Todo vocês dia no final, né? Vocês podem marcar pelo Insta, né? Eu sempre explico pra marcar pelo Insta, porque aí o pessoal da produção já... Eu acho que se mandar pras nossas redes, arroba Gazeta Mulheres, não tem erro. Eles vêm lá, né? Não tem erro. Ela sempre pergunta pra mim, tia, qual é o WhatsApp? Eu não sei. Vou agradecer a nossa chefe, Vivi. Agradecer muito. Ela está no Face como...
ViviChef, no Insta, arroba ViviChef, underline, e ela tem um site, que é vivichef.com.br. E você também encontra a nossa chefe Vivi no YouTube como Chefe Vivi Araújo.